Então, quem não viu a parte 1 do fazendo slime com 2 ingredientes, não vamos falar os ingredientes. Então, a gente deixou por 10 minutos no congelador. Vamos ver o que deu. 3, 2, 1 e abrimos. Eu acho que agora a gente tem que mexer. Ai, tá gelado. Claro, né? Tava no freezer. É gostoso, Sara? Nossa, tá muito gelado. Ai, nhoca, deixa eu mexer. Ai, tem que mexer com a mão, Sarinha. Pra ele pegar o ponto da nossa mão. Ué, gente, olha, ficou uma slime gelatina, ó. Gente, olha isso. Ficou de... Acho que foi Sarinha, olha aqui na sua mão. Mostra na sua mão. Ai, tá muito gelado, véi. Eu acho que é porque tá gelado, mas ó, tá muito eu acho que é porque tá gelado. Olha aqui. Ah, não, tá muito... Mole. Agora alguém vai gravar pra eu mexer aí, né? Calma aí, tá muito gelado agora. Olha isso, gente. Ai, caiu. Calma aí que eu vou limpar a mão e já volto. Ai, meu Deus, tá muito bom. Ah, tinha que ficar mais próximo aqui. Eu vou esquentar bastante, vai, né? Vira slime. Gente, vou gravar pra Bi lá. Aqui a Sarinha. Tá bom? Ui! Calma que eu vou ter que ficar mais tempo com isso na mão. Peraí. Desafio com slime, né? Gente, eu recomendo vocês fazerem, mas é só pra ter alguma coisa em casa, quem não tiver cola, né? Vou subir aqui em cima. Tá, vamos Na pasta. Eu vou mexer também com essa mão aqui. Ah, bonita. A Você- Bibi não mexeu. É, mas eu vou mexer também. Dá licença. Gente do céu, olha isso. Vamos esquentar o possível que for. Gasta um tempo pra que Gente, na receita que a gente viu, A menina colocou corante, não deixou no sim, freezer. mas gente, a gente tem que mexer e pôr no freezer mais uma vez. Mas dessa vez é por 3 minutos. Não é não. Vai congelar o treco, que é congelo já. E se a gente deixar por 1 hora? Vai congelar de verdade. 20 minutos. 20 minutos. E a gente vai fazer a parte 3, que é pegando, né? Depois de 20 minutos. Sara, isso daí vai ser um pouquinho difícil. Tá virando Depois a gente papa vai depois. repartir pra Bi, levar ó, embora. vamos agora fazer. Vamos despedir desse vídeo. Vamos colocar esse por... vídeo vai ser vlog. Também. Mas vamos despedir. Vamos repartir. Não Limpar vamos. nossa mão. Vamos colocar todas as coisas. Não vamos despedir. Coloca eles lá no murinho, eles vão olhar. Tá? Não, quando a gente for tirar ela do freezer. Não, porque eles vão ficar no prédio aqui. Então, gente. Bom, agora a gente vai desligar. Vamos Gente, limpar. grava a gata ali, ó. Grava a gata ali. Vamos colocar o congelador novamente. Igual a receita que a Sara trouxe. Falou. Né, Sara? Tá certo essa receita de verdade, Sarinha? Ó, ficou nessa consistência. Olha isso. Então, vamos limpar nossa mão. Vamos tirar tudo o excesso. Pede Bi. Tchau. Pede Sara. Tchau! Que horror. Então,